Coronel. Eu vou cair fora. Bom dia, coronel. Como vai o senhor? Não é da sua conta, não? O senhor sempre é amável, hein? O senhor quer barba ou cabelo? Você está me debochando? Onde é que você está vendo aí cabelo para cortar? Ah, não seja modesto. O senhor quer ver como descubro uma poção? Às vezes podando vem com mais força, hein? É. Aqui em cima que o terreno tá bravo mesmo. E o que é que você me recomenda aí? Esterco. Você está me gozando? Coronel, o senhor inchou agora. Basta! Eu quero um remédio que me faça nascer cabelo. Senhor. Esse é bom. Essa porcaria só tem feito é sujar meu travesseiro. E eu continuo careca. Dessa vez, quero um que me faça nascer cabelo. Com licença. É o senhor Bonifácio Boaventura? Eu tenho cara de Bonifácio. Desculpe. Ah. É o senhor? Sou eu, sim, senhor. Eu sou oficial de justiça. Oficial de justiça? Mas eu estou inocente. Eu não fiz nada, não. Juro que não fiz nada. Fez, sim. Não sei o que é, mas fez. Não é nada disso. Eu vim da capital, da vara de família, e lhe trouxe uma carta do tabelião. Sua tia, Dona Bárbara, falecida em 17 de abril, instituiu o senhor seu herdeiro. Aqui está a carta. Mas isso é um sonho. O senhor é um felizardo, senhor Bonifácio. Mas não esqueça, o documento indica que o senhor deve ir para a cidade imediatamente e procurar o palacete da tia falecida. Palacete? Com licença. Palacete? A que hora sai ônibus das 3h30? O de hoje? É. Só chega amanhã. Mas o de ontem vai chegar daqui a pouco. Eu quero uma passagem para o Rio. Vai passear na capital? Passear não, agora vou de vez. Não diga. Vou receber uma herança, uma grande fortuna. E mais um palacete de 15 quartos. 15 quartos? É, para os empregados. E o resto da casa? Se você visse... Só na sala de jantar cabem 200 pessoas. A minha falecida tia era riquíssima, sabe? Deixou tudo para mim. E agora que estou podre de rico, vou comprar 2 automóveis. 2 não, 3. Ah, que bom se eu tivesse um automóvel agora. Cadê minha passagem que eu comprei ontem para o Rio? Será que vamos viajar juntos? Oh, é muita honra para mim. Ha. Não sei, só se tiver lugar. Tem sim. Quer marcar minha passagem junto a desse cavalheiro, sim? Perfeitamente. Sinto-me feliz em poder viajar com um cavalheiro tão distinto. A passagem? Quer tomar alguma coisa? Avec plaisir, monsieur. Ah, eu não sei inglês. Com muito prazer. Vamos? Vamos. Aqui. O que é que vamos tomar? Água mineral. Não prefere um conhaque para esquentar? Eu já estou em brasa, se esquentar mais... O que é que acontece? Sei lá. Que vão querer? Uma água mineral com 2 copos.
Sem gelo serve? Certo. De onde você vem, hein? Eu estive passando as férias aí numa fazenda. E agora volto para a cidade, para o meu trabalho. Bem, mas uma moça tão bonita precisa trabalhar? É que eu ainda não encontrei o meu príncipe encantado. Quem sabe se já encontrou e nem percebeu, hein? É? Eu não sou príncipe, mas sou rico. Ah, e o que é que você pretende fazer com tanto dinheiro? Gozar a vida, sassaricar. Guarda pra você. Viajar o mundo todo. Ah. Gosta de viajar? Adoro. Vamos viajar juntos? Ah. Tá? As nossas viagens. Cadê o ônibus? Pode deixar. Segura essa. Cuidado. Ai! Já! Tá pesada mesmo, hein? Ei! Espera aí, Fominha. Foi uma viagem maravilhosa. Para mim, um grande prazer. Está combinado. Logo à noite, eu venho buscá-la. Ok. Espera aqui. Tá bem. Até já. Ivone? Hum? Eu já estou ansioso. A Doc Lobo 87. Tiazinha Bárbara. Querida tiazinha, eu estou profundamente envergonhado de sua caridade. Eu não mereço tanto, tiazinha. A senhora é um anjo de bondade. Só agora vejo como a senhora me amava.
Eu tenho orgulho de dizer que sou seu sobrinho. Sempre foste amiga de todos. Nunca ligaste importância ao dinheiro e sempre distribuíste com os outros. A senhora, para mim, é um exemplo. E sempre rezarei para descanso eterno de sua alma. Amém. Bem, titia, agora vamos entrar no assunto que interessa. Quando é que eu vou receber Desculpe, titia. Bem, eu vou ver minha propriedade agora. Quem é o senhor? Eu sou dono desta casa. Meu nome é Bonifácio Boaventura, sobrinho e herdeiro desta santa senhora que está. Esta casa deve valer milhões, hein? Para o senhor, não vale nada. Não vale nada? Por quê? Porque não lhe pertence. Esta casa foi dada a uma sociedade beneficente. Tudo que está aqui dentro é seu. Mas trata de tirar imediatamente, porque a casa precisa ser entregue. O que eu vou fazer com elas? Numa delas tem uma carta para o senhor. Será um cheque? Tia Bárbara, você é uma barbaridade. Miserável. Pão
duro. Sempre foste agarrado ao dinheiro. Eu tenho até vergonha de dizer que sou seu sobrinho. Papel sujo você fez comigo. Como é que eu vou voltar para casa? Ei, eu estou 0 a 0. Você está doido? Isso está muito barato. É, minha filha, você tem razão. Realmente está barato demais. Mas é que nós precisamos baixar os preços para vender muito, porque precisamos de espaço. Se precisamos de espaço, então pare de comprar tanta porcaria. Por que comprou esse berço velho? Psicologia de comerciante. A vizinha ali do 188 está esperando criança e vai precisar de berço. Minha filha, precisamos ver os interesses da coletividade. Pacheco, você anda observando as nossas vizinhas? Minha filha, eu juro que foi apenas por interesse pessoal. Quer dizer, por interesse comercial. Vou de casa. Bom dia. Bom dia, bom dia. Que é que o senhor deseja? Eu tenho uma oferta para o senhor. Ah, muito bem. Do que é que se trata? Trata-se de 13 cadeiras. Ah, ótimo. Nós já temos cadeiras demais. Ananásia. Você não me compra coisa nenhuma. Ananásia, e telefone? O senhor precisa ver minhas cadeiras. São muito bonitas. É. Eu já disse que temos cadeiras demais. Olha pra isso. Ananásia. Olha o telefone. Garanto que é um ótimo negócio. Venha ver as cadeiras. Talvez valha a pena ver. Venha ver. É muito longe? Não, é só atravessarmos a rua. É, então vamos, vamos. As cadeiras estão aqui. Não tem muito valor, não, sabe? Não diga isso, as cadeiras são históricas. Elas até pertenceram à Marquesa de... Marquesa de... De Alagoas? Não, a Marquesa de Santos. Ah. Quando... É nada. E foram compradas no catete. Bom, isso eu não sei. E quanto o senhor acha que elas valem? Aí, 50 cruzeiros, né? Pelo lote todo? Não. Você tá me achando um cara de explorador? 50 cruzeiros cada uma. Está fechado o negócio. São suas. Vamos com calma. Eu não disse que ficava com as cadeiras. Eu disse que poderia arranjar alguém que ficasse com ela. E então? A única coisa que eu posso fazer é ficar em consignação. Se arranjar alguém que queira dar esse preço, eu vendo. Mas eu preciso do dinheiro hoje à noite. O que eu posso fazer é arrumar um adiantamentozinho. Você tem dinheiro aí? Dinheiro aqui? Eu sou milionário com dinheiro. Quem manobra com meu dinheiro é a minha mulher. Ei, volta daí, eu vou trabalhar, não dá isso pra cá. Vamos deixar aqui. Ananásia. Graças a Deus. Eu vou buscar as outras. Vai. Ananásia. Pacheco, você comprou essa porcaria toda? Thank you.
Terezinha. Eu quero ver a senhora descansando no inferno. E arranja uma vaca aí pra eu dar a ele. Vaca? Sim, 100 cruzeiros. Se é em consignação, não precisa dar dinheiro adiantado. Mas ele está necessitado, ele está na última lona, me dá. Toma lá, 100 cruzeiros que eu arranjei com ela. É. Muito obrigado, hein? Obrigado. Não podia dar mais um pouquinho? Peraí, você está querendo que eu apanhe? Quando que eu tenho que voltar? Volta para a semana. Então, eu volto amanhã. Mas volte. Ananásia, não faça isso comigo, minha filha. Aqui dentro de casa, você pode me bater, pode fazer o que você quiser. Mas na vista dos outros, não me esculache, que eu fico desmoralizado. E onde é que você vai? Vou vender as cadeiras. Não me faça isso. Quem é que vai comprar essa droga? Deixa comigo. Você é milionário, tem caprichos tão originais. Só não é capricho, é fome no duro. Eu sei que você está brincando. Todo homem rico é engraçado. Mas eu sou unicamente engraçado. É? Não estou achando graça nenhuma. Tem razão. Mas afinal, o que é que há? Ivone, eu tive uma terrível decepção. Não vamos viajar mais. Não vamos ter automóveis. Nem casa com piscina. A fortuna não existe. Ou melhor, existe. Mas vale mais ou menos 600 cruzeiros. Não é horrível? Fala. Diz qualquer coisa. Assim, eu tenho que ir embora, eu já estou atrasada. Mas nós combinamos ficar mais tempo juntos. É, mas é que quando nós combinamos, você era um homem rico. De miséria basta minha que eu já tenho que trabalhar para viver. E você trabalha? Na boate é história. E lá não é lugar de pilantra. Uma garrafa de conhaque. O mais barato, 400 cruzeiros. Poxa. E uma garrafa de cachaça. É, pra você, 50 cruzeiros. É, então me dá cachaça. A minha amálgama é brasileira. Deve ser afogada em bebida nacional. Uhum. Vai ser uma bebedeira patriótica. Estampa pra mim. Não me olha com essa cara. Me gera. É por sua causa que eu estou nesse estado.
sei o que está aqui? Já sei. Para meu querido sobrinho, deixe o meu retrato. Para que eu quero o teu retrato? Bruxa! Você não serve nem para espantar. Querido sobrinho, numa das cadeiras que lhe deixei, escondi 1 milhão de cruzeiros para você. Sua tia Bárbara. Qualquer coisa me dizia que a senhora era uma santa. Eu nunca duvidei da senhora, nunca. Saúde, tia.